Olá, seja bem-vindo no vídeo dessa semana, onde vamos mais uma vez analisar uma biblioteca para Arduino que promete implementar o PID. Então, há algumas semanas atrás, eu acho que foi 2 semanas, nós vimos uma biblioteca para Arduino que se chama QuickPID. Só que nós vimos que ela não funciona direito, ela não funciona conforme o comportamento esperado de uma biblioteca de controlador PID. Então, nessa semana, nós vamos analisar outra biblioteca que é mais tradicional e, como eu pude analisar, tem um comportamento adequado. A biblioteca é simplesmente nomeada como PID, do Brett Beauregard, e você pode instalá-la diretamente pelo gerenciador de bibliotecas do Arduino. Diferente da biblioteca QuickPID, ela é uma biblioteca que está mais inativa, ou seja, os códigos dela no GitHub, eles não são atualizados há alguns anos, há aproximadamente 5 anos. Enquanto a biblioteca QuickPID, embora não funcione direito, ela é atualizada mais recorrentemente. Então, é capaz de, daqui a pouco, ela estar funcionando corretamente. Para explicar o funcionamento dessa biblioteca, nós vamos nos basear nesse código aqui. Então, vamos lá. Primeiro, nós incluímos a biblioteca no nosso código através do comando include. E aqui eu estou criando as variáveis setPoint, input e output. E nós temos as três variáveis que representam os ganhos do controlador, KP, KI e KD. As variáveis setPoint, input e output, elas devem ser obrigatoriamente do tipo double, porém KP, KI e KD, elas podem ser do tipo double ou do tipo float. E depois nós inicializamos uma instância do objeto PID, que aqui está nomeado de controlador. E para analisar o que que essa biblioteca faz, nós vamos lá para o código no GitHub e inspecionar como que ela se comporta dentro das funções. Então, aqui estamos na página do GitHub dessa biblioteca, o link para ela está na descrição do vídeo. E a primeira coisa que nós chamamos quando inicializamos uma instância do objeto é o construtor, nesse caso, PID. Nós vamos passar esses parâmetros e o que que a biblioteca vai fazer? Primeiro, o ponteiro das variáveis output, input e setpoint será armazenada em três variáveis internas da biblioteca. E além disso, a própria função vai setar essa variável inAuto com o valor false. Depois, o inicializador da biblioteca vai definir os limites do controlador como sendo 0 e 255. Esses são os valores default. Se o controlador na sua aplicação tiver limites máximo e mínimo diferentes desse valor, você pode chamar um outro método para setar esses valores nos valores que você quiser. Mas por default eles são 0 e 255. Por quê? Porque são os limites de um pino analógico do Arduino. O valor default para sample time vai ser definido como 100. Esse é o período com o qual o controlador vai trabalhar e, novamente, você pode alterar esse valor default chamando um método específico dentro do seu código. Depois, nós temos o ajuste da direção do controlador. Nós explicamos isso no outro vídeo, mas eu retomo. A direção do controlador significa a direção que o processo toma de acordo com a ação de controle. Mesmo exemplo do vídeo passado, imagine um processo térmico. Se o seu atuador é um resistor, a temperatura do processo aumenta quanto mais você atua. Agora, num processo térmico, se o seu atuador é um resfriador, por exemplo, uma geladeira, a temperatura do processo tem a direção oposta. A temperatura diminui conforme você aumenta a atuação. Você pode setar a direção do controlador passando um argumento para a função que inicializa o objeto. E depois, nós temos essa função aqui, esse método que é setTunes, que passa os ganhos para as variáveis internas da biblioteca. Vamos dar uma olhada nisso. SetTuning é responsável por ajustar se o controle proporcional é aplicado no erro ou na medição. Nesse vídeo eu vou considerar só proporcional no erro, porque isso define o controlador PID clássico,
O que se chama de controle proporcional na medição não define a função de um controle P&D, apesar de ser um controlador muito usado também. Fora isso, esse método ele ajusta os ganhos através do período de amostragem. Então, KP é o próprio ganho proporcional, porém, KI e KD eles são ajustados pelo período de amostragem. O ganho integrativo é o KI definido pelo usuário multiplicado pelo período de amostragem em segundos, e o ganho derivativo ele é o KD passado pelo usuário dividido pelo período de amostragem em segundos. E aqui um ajuste do sinal dos ganhos é feito baseado na direção do controlador informado pelo usuário. De resto, o inicializador do objeto simplesmente faz um registro do tempo e esse método ele é encerrado. Voltamos para o código. Depois que nós inicializamos uma instância do objeto controlador, ele vai estar desligado, ou seja, o controlador não vai estar computando a ação de controle e aplicando no pino de saída. Para nós ativarmos o controlador, nós precisamos chamar o método setMode e passar o valor automatic, que é definido dentro da biblioteca do P&D. Quando nós fazemos isso, o controlador passa a, de fato, computar o valor da atuação e colocar esse valor no pino de saída sempre que nós chamamos o método compute. Compute é o método principal dessa biblioteca, responsável pelos cálculos da ação de controle e aplicação desse valor no pino. Então, nós vamos dar uma olhada detalhada no método compute e extrair dele a estrutura do controlador P&D implementada. Então, da página do GitHub eu copiei o código e colei aqui no nosso canvas. A primeira coisa que o método compute faz é verificar se a variável inAuto está ativada. Caso não esteja, essa função retorna o valor false e não faz nada. Se estiver, o que que o código faz? Ele pega um registro do tempo atual e compara com o tempo anterior. Fazendo esse teste condicional, ele verifica se a diferença de tempo excedeu o período de amostragem e, em caso afirmativo, executa o cálculo. Caso contrário, não faz nada. Se estiver na hora de fazer o cálculo, ele vai criar essas três variáveis locais. Input, que recebe o valor da entrada, erro, que recebe o setpoint subtraído da entrada, e dInput, que é a entrada atual menos a entrada no tempo anterior. Uma pequena nota sobre a nomenclatura. O que o controlador chama de entrada, na verdade, é a saída do processo, porque a saída do processo acaba sendo a entrada para o controlador. Já o que esse código chama de saída, na verdade, será a entrada para o processo, porque a saída do controlador é a entrada do processo. Vamos em frente. A primeira coisa que é feita é essa variável OutputSum. Ela é estática, o valor dela fica salvo entre duas chamadas desse método. OutputSum recebe o que ela já tinha, ou seja, o valor anterior, somado com KI vezes o erro. Nós podemos rearranjar essa expressão que está na tela para isolarmos o valor de output sum, resultando na expressão seguinte. Nós temos que lembrar que KI minúsculo no código é o KI maiúsculo informado pelo usuário multiplicado pelo período de amostragem, e esse termo 1 menos n menos 1 que aparece no denominador é a expressão do integrador, ou seja, output sum ela é a parcela integrativa do controlador P&D. Depois, nós temos um trecho de código que só é ativo se for feito proporcional na medição, que não é o caso tratado nesse vídeo. Depois, é feito um teste para ver se a parcela integrativa excedeu os limites de saturação e, caso isso seja verdade, o controlador para de integrar. Isso, então, é uma técnica de anti-wind-up, mas também não é o tema desse vídeo. Vamos supor que isso não é verdade, seguimos o código. Se for feito proporcional no erro, que é o caso que a gente quer estudar, é criada uma variável local chamada output. Output, se está sendo feito proporcional no erro, recebe KP vezes o erro. Então vamos lá.
output recebe KP vezes o erro. Na linha seguinte, essa variável local chamada output, ela vai receber o que ela já tinha, ou seja, KP vezes o erro, mais output sum, ou seja, a expressão da parte integral, menos KD minúsculo multiplicado por D input. Apenas lembrando, caso vocês não saibam, que esse termo Z na menos 1 é o operador de atraso, ou seja, é o valor daquela variável no instante anterior de tempo. Com isso aqui, nós podemos, nesse último termo, colocar input em evidência, resultando na seguinte expressão. E aqui nós temos uma estrutura muito similar à estrutura clássica do controlador PID, só notando que a parte derivativa não é aplicada no erro, mas sim aplicada nessa variável input, que é a saída do processo. E por que que isso é feito? Quando a parte derivativa ela é aplicada no erro, se nós mudamos o set point, o controlador reage de forma muito agressiva se o ganho derivativo for alto. Por quê? Porque o erro, que é o set point menos a saída do processo, mudou. Mas não porque a saída do processo mudou, e sim porque o set point foi alterado. Então essa estratégia de colocar a parcela derivativa na saída do processo é muito comum para evitar esse comportamento, que é geralmente indesejado. Então aqui está a expressão, mas vamos ver na prática como que isso se comporta. Então nós voltamos para o código, vamos atribuir alguns valores de ganho, então vamos dizer que o KP é igual a 10, o KI pode ser igual a 1 e o KD vamos deixar igual a 10. Esses valores são úteis na prática? Não sei, mas são úteis para explicar algumas coisas nesse exemplo aqui. O nosso set point vai ser o valor 5, a nossa entrada do controlador, que é a saída do processo, vai ser valor 5, e a variável output, que é a entrada para o processo, não recebe nenhum valor inicial. Vamos testar o caso 1. O que é que nós temos no caso 1? Enquanto o tempo for menor do que 5 milhões de microsegundos, ou seja, 5 segundos, o set point terá valor 5. Então o erro, que é o set point menos a entrada, vai ser nulo. E o erro sendo nulo, o controlador não vai fazer nada. Depois de 5 segundos, o set point passa para o valor 6, e qual que é o comportamento esperado? A atuação do controle vai ser o erro, que é igual a 1, multiplicado pelo ganho proporcional, então a atuação vai começar no valor 10, e como existe um erro não nulo, a parte integrativa vai começar a atuar de forma acumulativa, ou seja, a atuação do controlador vai subindo. Vamos ver isso na prática. Nós passamos o código, vamos no plotter serial. 5 segundos nada acontece, depois o valor pula para 10 e começa a subir gradativamente por causa da atuação da parte integrativa do controlador. Então aqui nós temos o comportamento esperado pelas equações matemáticas que bate com o comportamento esperado de um controlador PID. Agora nós vamos comentar essas duas linhas e descomentar essas duas. O que que acontece aqui? Agora, ao invés do set point estar sendo alterado, o que está sendo alterado é a variável input, que passa do valor 5 para o valor 4. Na prática, o que que isso significa? Nós vamos ter, novamente, erro igual a 1, mas quem mudou não foi o set point, e sim o valor na saída do processo. Nesse caso, nós esperamos que tudo ocorra da mesma forma, com exceção da parte derivativa. Agora sim, a parte derivativa vai atuar. E vai atuar com qual intensidade? Com a intensidade 100. Por quê? Porque nós temos uma alteração de uma unidade e o ganho derivativo é igual a 10. Então, depois de 5 segundos, nós esperamos um pico de atuação com valor 100, e depois o comportamento que nós tínhamos. A parte proporcional contribui com 10 e a parte integrativa
acumula atuação gradativamente. Passamos para a placa, vamos no plotter, 5 segundos de inatividade, depois nós temos o pico do derivativo e depois nós temos aquele comportamento. A parte proporcional contribui com 10 e a parte integrativa contribui com uma atuação gradativamente crescente. Conclusão, essa biblioteca funciona show de bola e tem o selo de qualidade do canal para você utilizar nos seus projetos. A única coisa, a única ressalva dessa biblioteca é que, como ela trabalha com muitas variáveis do tipo double e float, ela pode ser um pouco lenta. Mas também, se você tiver processos que requerem um controle muito rápido, talvez você não devesse nem estar utilizando o Arduino. Espero que tenha gostado do vídeo. Se foi útil, deixa um like, considera se inscrever no canal, porque toda semana tem alguma coisa da área de engenharia de controle no seu feed. Se você ficou com dúvidas, deixa um comentário que a gente continua a discussão por ali. Um abraço e até a semana que vem.